Agora foi. Agora tá indo, só colocar. Só colocar? Lá. Pra. Vai direto, Maurício. É, pode ser. Vai direto, filho, sim, vai direto, direto, dois tempos. Tá?
Mais uma. Atenção, prepara os mesmos 30 segundos. 30 jab, 10 segundos jab direto, 10 segundos cruzado, 10 segundos gancho. No ritmo de explosão. Prepara. Vai, vamos lá, 10 segundos. Vamos lá. Velocidade, vamos. Bora, Wanderson. Vamos lá. Pra cá, cruzado. Só cruzado agora. Vamos lá.
Resistência, vamos lá, resistência. Vamos, vamos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Só falta 15 segundos, vamos. Trocou, ganchou, ganchou. Vai, vai, vamos, vamos, vamos. Bora, vamos embora. Vamos, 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 resistência. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bora, Bia. Bora, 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 bora. Tá acabando, tá acabando. Vamos, vamos. Tempo. Valeu, galera. Muito bom o treino.